A gente começa a bancada de hoje com muita informação e o Eliezer acompanhou hoje a visita do prefeito Doutor Pessoa, a presença do prefeito Doutor Pessoa no evento de inauguração da reforma do prédio do IPMT. Na modernização das instalações do IPMT, foram investidos mais de 2 milhões de reais, recursos de um fundo próprio do Instituto. Se você me perguntar novamente, eu digo, dentro da minha administração, o melhor setor administrado foi aqui no IP, nesse setor aqui no IPMT. Dizer com ênfase a qualidade da administração do IPMT que nós pegamos sucateado e o doutor Kennedy e seus companheiros, os funcionários de modo geral, deixou o órgão equilibrado. Com o objetivo de reduzir despesas de custeio, medidas administrativas vêm sendo tomadas desde 2021. Desde 2021, nós tivemos um trabalho de austeridade, né? De reduzir a taxa de administração, né? Que é o recurso que a gente utiliza para pagar, custear a parte administrativa do Instituto. E nós economizamos, olhando para o parâmetro de 2020, e olhando para esses 4 anos, nós economizamos mais de 40 milhões de reais. Então, desses 40 milhões, nós fizemos alguns investimentos, dessa economia que a gente conseguiu. Então, nós fizemos investimento na reforma do prédio, nós compramos computadores, nós também investimos na parte também da contratação do censo previdenciário, que foi muito importante, o um sistema customizado para a Previdência. O prédio deve abrigar também outros órgãos da gestão municipal. Os espaços foram projetados para acolher melhor servidores e beneficiários. Essa reforma com certeza trouxe uma melhoria significativa na qualidade do serviço que é prestado a toda a população de Teresina. Trouxe mais conforto, um ambiente mais acessível, um ambiente mais acolhedor, que realmente favorece o trabalho dos servidores do IPMT e favorece o serviço que é prestado a toda a população de Teresina.